bonitinha. Bom dia, bonitão. Aí, ó. Estamos aqui de novo no nosso Manhã do Rony. Mais uma vez, você sabe o quanto eu fico feliz em ter a sua companhia. Sabe ou não? Melhor, ficamos felizes, né, Paula? Ficamos, Rony. Bom dia para você de casa. É tanta felicidade que a gente sempre busca caprichar em tudo que a gente faz aqui, né? Quer saber, inclusive, o que te espera no programa de hoje? Rony, você conta pra gente? Claro, é pra já. Olha aí, ó. Hoje vamos ter um papo sobre cirurgias plásticas para a terceira idade. Tcham! Na cozinha, uma saborosa costela com crosta de queijo. Ah. E sabe quem vai me acompanhar nessa refeição? Com direito a um bom papo? Claro, né? É a jornalista bonitinha, Fabiola Gadelha. Bom, mas agora, como você sabe, um intervalinho micro e a gente volta já. Você promete que não sai daí e eu prometo que não saio daqui. Fechado? Já volto. Bom dia. Bom dia. Bom dia, bonitinha. Bom dia, bonitão. Agora presta atenção em nosso programa. Olha como ele está maravilhoso. Vamos lá, vamos do começo. A busca por procedimentos de cirurgias plásticas entre homens e mulheres com mais de 60 anos tem ganhado destaque, revelando benefícios que vão além da estética e impactam também a saúde emocional e física das pessoas nessa faixa etária. Muito bem, para falar sobre esse assunto, eu vou receber daqui a pouco o cirurgião plástico, doutor Antônio Pitangui, esse bonitão que aí está. Uma costela bem preparada, por si só, já é irresistível. Agora, imagina com uma crosta de queijo. Não tem como dar errado, né? Bom, e para garantir o preparo perfeito, vamos pegar daqui a pouco as dicas com o churrasqueiro Rafael Balancieri. Notícias com essa bonitinha cor-de-rosa que ali está, que é a Paola Preto. Bom dia, Paola. Como é que você vai? Bom dia, Rony. Esse suco que nós tomamos de manhã, agora há pouco, é para combinar contigo? Aham. Uhum. Não, bem? Eu vim com a roupa para combinar com o suco. Tudo bom? Suco de Barbie, verdade. Suco de Barbie. E aí, meu amor? Rony, olha, o governo federal prorrogou, a gente falou já bastante desse programa aqui, prorrogou até o dia 31 de março do ano que vem as negociações de dívidas do programa Desenrola Brasil, que acabaria no final desse ano. Então, foi prorrogado. O Ministério da Fazenda também publicou uma normativa para diminuir os critérios para o acesso à plataforma do programa. Então, a normativa acaba com a obrigatoriedade do devedor ter nível prata ou ouro para poder fazer as negociações, porque muita gente ficou de fora, né? Porém, vale apenas para os pagamentos à vista e sem garantia do Fundo de Garantia de Operações. Estimativas da Fazenda e da Bolsa de Valores do Brasil apontam que 40% das pessoas que estão no nível bronze, que era esse que não tinha acesso, poderão agora ser beneficiadas com a medida. O devedor deverá utilizar a conta do mesmo jeito no portal gov.br para realizar as negociações. De acordo com os dados, mais de 10,7 milhões de pessoas foram atendidas e cerca de 29 bilhões em dívidas foram renegociadas nessas faixas 1 e 2. É muita coisa, né? 29 bi? Eu não sei contar isso, não. Eu, então, não faço nem ideia. O quê? É muita coisa, né? Se você tivesse 29 bi, o que você ia fazer? Olha, eu arrumaria o que fazer. Eu arrumaria. Eu também. Arrumaria, mas dá para ajudar muita gente também. Sem dúvida nenhuma. Fazer muita sem coisa, dúvida né? nenhuma. Agora, a Câmara dos Deputados aprovou nessa semana a proposta que concede uma pensão especial mensal e vitalícia, além de indenização por dano moral às pessoas com deficiência permanente decorrente de microcefalia ou de síndrome de Guillain-Barré, associadas à infecção pelo Zika vírus. Então, de acordo com a proposta que segue para o Senado, o valor mensal será equivalente ao teto do regime geral de previdência social, que atualmente está em R$ 7.507,49. Já a indenização será paga em um único valor de R$ 50 mil. A pensão será paga também como abono a título de 13º salário e não pagará imposto de renda, podendo ser acumulada com outros benefícios da Previdência no valor de um salário mínimo, com o benefício de prestação continuada e com a indenização. Para poder receber essa pensão, deverá ser apresentado um laudo de junta médica pública ou privada responsável pelo acompanhamento da pessoa beneficiária. O que você acha? Justo? Eu acho que é justo, sem dúvida nenhuma, mas eu também acho o seguinte,
vamos imaginar, vamos fazer uma comparação. O custo dessas indenizações com um custo eventualmente internacional da ciência para acabar com essa praga desse mosquito. É uma coisa assim, o que é mais caro? A gente focar no extermínio desse bicho ou pagar por ré da vida essas indenizações? Gente, no nível que nós chegamos de tecnologia, será que ninguém descobriu ainda uma forma ou uma fórmula de acabar com o Aedes aegypti? Não é possível. Socorro. É difícil de acreditar, né? Um mosquitinho que causa tantos danos ainda nesse 2023. Agora, novidades para quem usa o transporte público. O metrô pretende oferecer Wi-Fi com internet gratuita para os passageiros de 3 linhas em São Paulo. Bom. E com isso, lógico, melhorar a cobertura de sinal de celular em trens e estações. A companhia assinou ontem o contrato de exploração com uma concessionária que terá até 36 meses para implantar o serviço. Segundo o metrô, a concessão deverá melhorar a cobertura de celular 4G e 5G e oferecer esse Wi-Fi gratuito nas linhas 1 azul, 2 verde e 3 vermelho, ou seja, as principais, que juntas recebem mais de 2 milhões e meio de passageiros diariamente. O metrô diz que, além de melhorar a viagem dos passageiros, a concessão vai trazer também receitas para a companhia, por excluir parte dos custos de manutenção da rede de fibra ótica, né? Agora, saiu também hoje de manhã uma informação de que o valor do transporte público vai aumentar agora já para janeiro de 2024, que hoje custa R$ 4,40. Vai para R$ 5,00. Não é uma informação ainda oficial, tá. Então assim que a gente apurar um pouco, a gente traz mais informações para o pessoal. Paula, eu pergunto para você o seguinte, vamos voltar para essa história do Wi-Fi. 36 meses, 3 anos, com essa corrida violenta da tecnologia virtual... É muito tempo. É muito tempo. Sei lá se eu vou estar vivo para ver isso aí, Wi-Fi. Meu Deus, começou ele. Não, mas não é isso, está errado. Vai estar vivo, claro que vai. E a gente vai estar aqui ainda trabalhando junto, que é isso. Obrigado, amor meu. Eu te agradeço. Bom, obrigado a você, Paola, por trazer essas notícias. E você de casa já sabe, mas eu vou repetir mais uma vez. Você pode começar já a enviar as suas dúvidas, as suas sugestões para o nosso WhatsApp que está aí na tela. Lembrando que para acompanhar os bastidores, é só você ir lá no nosso perfil oficial, né, no Instagram, que é o @manhadorone. Fechado? Então, tamo junto. Ó, junto com o aumento da expectativa de vida, vem a vontade de se manter bem fisicamente. Estar na melhor idade sem, sei lá, e não ter sido um fator limitante para você cuidar da saúde e do seu corpo. Essa idade não pode ser limitadora. E nem de sentir mais bonito ou mais bonito, puxa vida. Então, sendo assim, muitos idosos têm recorrido a cirurgias plásticas e para esclarecer algumas dúvidas em relação a esse assunto, eu estou aqui com o cirurgião plástico, doutor Antônio Pitangui. Obrigado, querido, por ter vindo. Não se levante, fique aí. Muito obrigado. Obrigado. Uma honra, um prazer. Minha honra. Honra quando eu conheci teu avô. Ah, rapaz, eu tremia dos pés à cabeça. Eu lá todo trêmulo. Eu estava conhecendo o maior cirurgião plástico do planeta Terra. Tão gentil, tão humilde, que coisa impressionante. Você deve ter muito orgulho do teu avô, viu, Antônio? É verdade. Bom, vamos começar. Bom, já falei, né, que o doutor Antônio Pitangui é neto do cirurgião Pitangui, o maior cirurgião plástico da história da humanidade. E eu não sei como é carregar essa responsabilidade de ter o sobrenome do seu avô. Olha, é uma responsabilidade muito grande, porque realmente ele deixou uma marca muito forte na medicina. E para mim é uma inspiração, aí, também é um desafio. E é um privilégio de ter convivido com ele, de ter aprendido na fonte, de ter aprendido valores, princípios que me norteiam na minha prática clínica, na minha vida de uma maneira geral. Então é uma coisa que eu tento levar da melhor maneira possível, mas é claro que também não deixa de ser um desafio. Sem dúvida nenhuma. Bom, é claro que o legado que o professor Pitangui deixou é monumental, não só para você, mas para a medicina de uma forma muito mais holística, muito mais ampla, né? Sim. Muito bem, Antônio, o que a gente tem que levar em consideração, agora voltar para a nossa pauta, levar em consideração a cirurgia plástica na terceira idade? Muito bem, a cirurgia na plástica na terceira idade, o paciente da terceira idade é um paciente como qualquer outro, então a gente deve atentar para os detalhes todos de pré-operatório, do risco cirúrgico, de uma maneira geral, porque a idade por si só não é um fator de risco, a gente vê cada vez mais hoje pessoas chegando aos 80 anos muito bem,
sem tomar remédios, fazendo atividades físicas, mas assim, de uma maneira geral, a gente deve atentar também para as comorbidades, que são as doenças de base que podem existir nessa população. É muito importante também a gente atentar aos remédios que as pessoas tomam, porque alguns remédios precisam ser interrompidos, outros não. Então, isso tudo tem que ser feito um estudo mais detalhado nessa população. Bom, você acabou de falar de pós-operatório na terceira idade. É diferente? Olha, eu acho que de uma maneira geral, no pós-operatório, todo mundo, independente da idade, fica um pouco fragilizado, porque a cirurgia não deixa de ser um trauma. Mas a pessoa na terceira idade, eu acho que, de uma maneira geral, precisa um pouco mais de apoio. Então, é importante que ela tenha uma rede de apoio para que ela possa passar o pós-operatório da maneira mais tranquila possível. Mas eu, por exemplo, recebo muitas pessoas que vêm operar de outras cidades, de outros lugares, que vêm sozinhas, então a gente consegue oferecer uma estrutura de apoio que vai dar mais conforto e segurança para essas pessoas no pós-operatório. Uma coisa que eu tenho observado é o seguinte, cada um normalmente reclama de alguma coisa, ou seja, o que é que mais incomoda um idoso para poder procurar uma cirurgia dessa magnitude, porque é importantíssima a cirurgia plástica, mas o que mais incomoda um sênior para poder fazer uma cirurgia plástica? Olha, eu acho que as pessoas hoje em dia estão vivendo cada vez mais, cada vez melhor, então eu acho que há, em alguns casos, um descompasso entre como a pessoa se vê e como ela se sente. Muitas vezes ela se sente muito bem, cheia de energia, ainda muito ativa, e a própria imagem, há um descompasso nesse sentido, então a pessoa se sente incomodada, porque eu acho que a juventude é muito um estado de espírito também. Sem dúvida. Então a gente não precisa se limitar, se a pessoa se sente incomodada com a sua imagem, eu acho que esse é o principal motivo, é um descompasso entre como ela se sente e como ela se vê. Um amigo do seu avô, um cara que me gerou com uma pequena ajuda, costumava dizer o seguinte, mentalmente nós não passamos os 25 anos, o corpo é que não quer entender. Exatamente, não é? Exatamente. E nós estamos todos caminhando para a terceira idade, né? Então a gente tem que desmistificar isso, porque na verdade é uma fase da vida como qualquer outra e ela por si só não é um fator de risco isoladamente. A gente tem que ver, hoje em dia é a saúde o que importa. Então, claro, se a pessoa está bem, com a saúde boa, não há nenhum problema. Existe um limite? Qual é a idade máxima para um idoso fazer uma cirurgia plástica? Olha, não tem exatamente uma idade máxima. Eu, por exemplo, operei esse ano uma senhora de 93 anos, mas foi uma cirurgia reparadora, que Sim. ela foi retirar um câncer. Mas eu operei também uma senhora de 83, que tinha comorbidades, mas que estava incomodada com a sua imagem. Então, a gente fez uma análise, fizemos o risco cirúrgico e vimos que ela poderia submeter essa cirurgia. Então, hoje eu acho que isso está chegando... não é incomum a gente ver pessoas mais velhas procurando. E eu me lembro um caso que meu avô me contou lá na clínica, uma senhora de 84 anos que veio da Alemanha querendo operar o nariz. E aí, ele fez uma investigação um pouco maior para entender melhor a motivação dela e ela falou o seguinte, doutor, o meu caso é muito simples, eu enterrei a minha família inteira com esse nariz, eu não quero ser enterrada com ele também. Ai, que maravilha. Paola, já chegaram perguntas, doutor Antônio? Perguntas. Olha, a Lúcia de São Paulo perguntou o seguinte, doutor, as pálpebras em si não me incomodam, mas tem os olhos bem caídos. Já me falaram sobre Botox e outras possibilidades, mas eu gostaria de algo mais definitivo. Existe alguma cirurgia que faça isso, apenas levantar os olhos de uma maneira, um efeito mais natural? Olha, a cirurgia dos olhos, a gente tem o excesso de pele e muitas vezes também há o que se chama de ptose de sobrancelha, do supercílio, em que há realmente essa região fica um pouco mais caída, o terço superior. Então, o Botox funciona muito bem. Em alguns casos, pode ser feita também a vídeo cirurgia frontal, endoscópica. E o lifting coronal, que é uma cirurgia que está caindo um pouco em desuso, que é aquela cirurgia que se fazia antigamente para levantar todo o terço superior. E isso é uma coisa que a gente tem deixado de fazer, porque há opções menos invasivas e melhores. Uma coisa também que eu queria saber é o seguinte, que eu já perguntei o que mais incomoda o idoso para ele procurar uma cirurgia plástica. Mas quais são as cirurgias plásticas mais procuradas na terceira idade? Então, as cirurgias de rosto, de uma maneira geral, são as mais procuradas, né? A cirurgia do rejuvenescimento facial, a cirurgia dos olhos, eu acho que seriam, assim, as cirurgias mais procuradas nessa população, em homens e mulheres. E mulheres também, muitas vezes, às vezes, a cirurgia das mamas, as pessoas sentem com a mama, às vezes, um pouco mais pesada, mais velhas, e aí
elas têm um ganho estético e às vezes até funcional, de postura, sim, porque a mama pesada... Pesa menos, lógico. Pesa e fica mais atlético também, mais fácil de se exercitar. Olha, meu avô, pai do meu pai, era cirurgião, era médico também. Ele costumava dizer que qualquer cirurgia, qualquer uma, tem um fator de risco incluso. Mas quais são, de fato, os fatores de risco mais importantes na terceira idade, se é que existem? Sim. Olha, é o seguinte, as comorbidades, né, uma paciente, por exemplo, um paciente diabético de 20 anos é diferente de um paciente diabético de 80 anos. Sem, né, dúvida. Então, a gente tem que ver essas doenças quando elas estão... elas podem ser impeditivas, inclusive, né? A gente pode ter, na verdade, uma contraindicação para a cirurgia. Mas isso, o cirurgião nunca está sozinho. A gente sempre trabalha e tem uma interdependência na medicina, porque a gente precisa de outras áreas. Muitas vezes a gente precisa da avaliação do cardiologista, da anestesista e, às vezes, de outras especialidades, reumatologista, pneumologista. Então, a gente precisa fazer um estudo bem detalhado. Paola, você tem mais perguntas que eu estou vendo? Está aí nervosa? Mais pergunta? Não, eu não estou nervosa, não. Eu estou apenas selecionando aqui. A Ana Maria, ela disse, doutor, se eu fizer o lifting facial, o famoso lifting facial, quanto tempo vou precisar de repouso até poder voltar às minhas atividades rotineiras, como o trabalho, por exemplo? E ela quer saber também se fica muito roxo nesse pós-operatório. Ótima pergunta. Então, normalmente, após 2 semanas, a pessoa já pode voltar às suas atividades com algumas restrições. A pessoa não deve tomar sol, não deve fazer muita atividade física, mas, sim, fica roxo no início. É importante que a pessoa se prepare para esse pós-operatório, porque nos primeiros dias pode ser um pouco assustador, mas isso passa e é importante que a pessoa saiba que é um processo, né? A recuperação é um processo. E o resultado final é apenas com 6 meses, mas com 1 mês a pessoa já tem uma boa ideia do resultado. Essa telespectadora que acabou de ligar, ela fala em lifting facial. Na verdade, o que é o lifting facial? Bom, o lifting facial é o ato de levantar, é um reposicionamento dos tecidos. Isso eu aprendi com meu avô, que é muito importante a gente manter a naturalidade do resultado, né? Então, na verdade, não é esticar, não é puxar, é reposicionar. Porque a pessoa, é muito importante que ela mantenha a fisionomia e o efeito esperado é que ela sinta como se fosse um refrescamento, tirar um pouco o peso, que ela fique com um aspecto mais jovial, mas que ela seja ela mesma. Então, nesse sentido, o maior elogio para mim é se uma pessoa encontra, uma pessoa que a conhece, a encontra depois e veja como ela está bem, mas não sabe exatamente por quê. Isso é sensacional. Eu, por exemplo, já não reconheci amigo meu que fez, não sei que cirurgia que ele fez. Oi, Rony, tudo bem e tal? Digo, oh, muito prazer. Não conhecia, que mudou completamente, né? Mudou. Não, isso deve ser evitado, na minha opinião. A gente deve sempre guardar a naturalidade do resultado, sobretudo em homens. Bom, onde é que eu te encontro? Então, né, nas minhas redes, o mais fácil é o Instagram, @pitangui.antonio. E lá eu tenho conteúdos e eu também tiro dúvidas, então fiquem à vontade, por favor, para me adicionar e me perguntar lá. Muito obrigado, querido, obrigado por ter vindo, viu? Eu achei ótimo esse nosso papo. E olha, agora está na hora, né? Eu quero convidar você para acompanhar com a gente uma matéria para lá de especial, que esta bonitinha de cor-de-rosa ali fez, preparou para a gente. Ela foi visitar a exposição Essa Nossa Canção no Museu da Língua Portuguesa. E a mostra reforça a brasilidade através da relação entre música e língua. Vamos conferir juntos. Doutor, obrigado. Muito obrigado. Aqui no Brasil, a gente, obviamente, fala português, né? Mas a gente precisa aprender a valorizar mais a nossa língua. A língua portuguesa é riquíssima, assim como a nossa música também. Por isso, hoje, aqui no Museu da Língua Portuguesa, a gente veio conhecer uma exposição que une a nossa língua com a nossa música. Aqui, na hora que a gente chega na exposição, a gente já entra no elevador e vai percebendo ali umas músicas brasileiras, um pouquinho, um trechinho de uma, um trechinho de outra. E aqui a gente consegue colocar o ouvido e ouvindo uma por uma daquelas músicas meio misturadas no elevador que já vão dando toda a sensação da exposição pra gente, ó. Essa Nossa Canção é uma exposição, como eu disse, que junta a música e a língua. E nessa primeira sala, um trabalho fantástico, que é uma obra de arte.
eles juntaram vários trechinhos de músicas brasileiras que vão se falando, vão conversando entre si, montam um diálogo musical. É muito interessante. Tem gente lá dentro, mas vamos entrar e ver se a gente consegue capturar um pouquinho. O artista que fez esse projeto, Alê Siqueira, reuniu 54 músicas brasileiras e aí ele vai juntando os trechos, assim, nessa harmonia perfeita. Vamos ouvir um pouquinho. Meu coração, não sei porquê. O que será que será? Bate feliz, meu amor. Nesse espaço aqui, algumas músicas foram selecionadas. E o que acontece? Em algumas delas, artistas cantam suas versões das músicas, mas em outras, que nem nesse caso, Diário de um Detento, Racionais, os próprios fãs soltam a voz, cantam do seu jeito, sua música favorita. E aí você pode pegar o seu fonezinho pra curtir um pouco mais na sua, sabe? Vou ouvir um pouquinho. Já não tem tanto valor quanto o seu celular, seu computador. Hoje tá difícil, não sai o sol, hoje não tem visita, não tem futebol. Aqui é muito interessante, porque essa sessão que chama Do Cilindro à Nuvem, ela é como se fosse uma linha do tempo. Então a gente começa com gramofone, as antigas, um clássico, né? Depois vem esse rádio, esse microfone, coisa mais maravilhosa dos anos 40. Depois vem a vitrola, que apesar de ser um clássico também, antigo, hoje em dia ela é retrô, então o pessoal até conhece, as crianças não estranham tanto quanto um Walkman, que a nossa geração conhecia muito e hoje em dia é um objeto não identificado praticamente, né? Televisão, e aí veio, finalmente, o iPod, que deu início aí a uma nova geração da música, com acesso, você conseguia baixar várias músicas, foi uma revolução. E hoje em dia, as crianças nem sabem mais o que é o iPod, porque tá mais fácil ainda. Nada mostra mais a evolução urbana que a gente tá tendo do que a música. Essa exposição é fantástica. É o resgate da nossa história. A gente só vai seguir para em frente ou para frente se a gente conhecer e entender o que aconteceu. A música mostra isso. Vamos lá, vamos ver Racionais MC daqui a pouco. Essa sala escura tem um telão. E aí são pessoas normais, que nem eu e você, que contam a história da música favorita delas. Por que essa música marcou uma fase da vida ou alguma coisa especial? E aí elas soltam a voz, se entregam para a música. Por que fazer uma exposição que cria esse elo entre língua e música, né? A gente quis fazer uma exposição sobre essa relação entre a língua e a música, né? E a canção, especificamente, né? A música potencializa a língua e a língua potencializa a música. Você tem uma coisa amalgamada, né? Que é tanto meio quanto mensagem juntos, né? E potencializadores. E de alcance, a gente sabe que a canção talvez seja um meio artístico de maior alcance no Brasil, com certeza. A gente escolheu algumas músicas que têm uma relação com a língua. Por exemplo, Asa Branca. A canção antes de Asa Branca, era mais pomposa, com letras declamadas e tal. E o Luiz Gonzaga traz o povo brasileiro nordestino para a língua do povo brasileiro nordestino. A gente tem tanto no Brasil essa diversidade, né? Uma cultura muito ampla aqui no Brasil. A gente tem muitos estilos, não dá para focar em um só, que nem você falou, né? Então, sertanejo, rock, enfim, tudo se encontra de alguma maneira, né? Sim. A primeira coisa era a relação da canção com a língua, mas depois tem uma coisa também dessa força da canção como meio de comunicação também, né? A diversidade também foi uma preocupação secundária. A gente pensou, depois de pensar as canções, a gente falou, não, mas vamos... Porque também a língua varia de lugar para lugar, de gênero para gênero, né? A gente fez, por exemplo, questão que tivesse sertanejo misturado com rap dos Racionais e tal. Essa diversidade, nem que a gente não quisesse, ela ia estar presente. Sensacional essa história. Eu vi duas coisas me impressionaram muito. Essa última, que é comentado que a letra potencializa a música e a música. Eu, como compositor, te digo, é verdade. Você concorda? Muitas vezes, uma palavra
tem um ritmo próprio que você usando na composição musical, ela vai somar. É. Existe isso. Eu sempre fui mais letrista, mais letrista do que, na verdade, musicista na hora de fazer a música, né? Então, isso tem uma importância muito grande. E outra coisa, Paola, eu estou me sentindo um dinossauro, porque tudo aquilo que eu vi, aquele rádio, o gramofone não, mas o rádio, eu tinha esse rádio na casa do meu avô, da minha avó, eu vi esse rádio. Eu imaginei, esse eu ia rádio. Perguntar para você. Eu vi esse rádio, eu cheguei a conhecer esse rádio. Vitrola, nós tínhamos vitrola em casa. Sim. Não é? Uma das primeiras famílias que teve televisão. E as crianças não têm ideia do que é isso, Walkman. Eu andava com Walkman. Exato, as crianças chegavam na exposição, a gente via, elas não sabiam o que era um Walkman. Olha que loucura, né? Agora, tá fantástica, vale muito a pena, Rui, você tem que ir. Então, olha, a exposição, essa nossa canção está no Museu da Língua Portuguesa, que fica ali na Praça da Luz, na região central aqui de São Paulo. Vai até março de 2024, tem bastante tempo para você conhecer. É de terça a domingo, das 9 da manhã até as 4:30 da tarde. Os ingressos custam R$ 20 inteira e R$ 10 meia. Ou seja, como eu sou idoso, eu pago meia. Então, aos sábados, olha que coisa boa, a entrada é gratuita. Vale. Parabéns mais uma vez, obrigada, bonitinha. Lindo, lindo, lindo. Obrigado. Adorei. Bom, daqui a pouco nós vamos ter comidas deliciosas e um super papo com a jornalista Fabiola Gadelha. Muito bem? Estou esperando. Você também? Então, tá bom. Já, já. Bom, agora é aquele momento que você sabe, né? E dá uma piscadinha para receber mais bonitinhos e bonitões do Brasil inteiro. Estou contigo? Fechou? Bonitinha, bonitão, para você que chegou agora, bom dia! Muito bem, hoje eu vou receber aqui mais uma vez um papo super importante, a bonitinha da jornalista Fabiola Gadelha, que você conhece como Rabo de Arraia. Meu Deus, tadinha! Então fica com a gente que ainda tem muito por vir. É ou não é, Paola? Beleza, bom dia para você de casa que está chegando agora. Inclusive, pelo que eu te conheço, Rony, você vai adorar esse cardápio de hoje. Estou errada? Já estou adorando, com toda certeza. Mas vamos conferir o que nós temos na cozinha? Bom, a arte culinária muitas vezes encontra na habilidade de transformar ingredientes simples em uma experiência sensorial, marcante. Hoje, nós vamos ver o seguinte, o resultado da harmonia entre a carne macia de uma costela e a crocância da crosta de queijo. Preparada pelo habilidoso churrasqueiro Rafael Balancieri. Tudo como é que bem? Você tá, meu velho? Muito bom dia. Obrigado por ter vindo. Tô bem. Obrigado, e você, como é que você tá? Tô bem também, graças a Deus. Estamos aqui fazendo nossa... Eu não conheço nenhum brasileiro que não curta churrasco. Ainda não consegui. É difícil, né? Agora tem até churrasco vegano, imagina, né? Há quanto tempo você trabalha com churrasco? Ah, já tem desde 2015 ali, 2017 eu entrei de verdade para encarar uma fase mesmo de viver de churrasco. Bom, eu estou vendo aquela coisa linda que é aquela costela ali. Além da costela, o que você trouxe? Bom, trouxe a costela, vou fazer uma crostinha de queijo nela, vou derreter um queijo aqui para fazer um pouquinho, para dar um diferencial para essa costela, não somente ela. Trouxe um espetinho de caprese. Tô vendo. E também panetone, que a gente vai grelhar ele, um pouquinho de manteiga, canela e açúcar. Opa, okay? Tudo de bom. É tudo de maravilhoso, bom. Né? Agora, o espetinho caprese tem um molinho do lado, né? Tem um molinho que é um pesto. Antes de eu começar ali, vamos fazer só um detalhe. Eu vou colocar os queijos para derreter. E queijo você usa para derreter? Que eu vou colocar parmesão, mussarela e o gorgonzola, ok? Ô, rapaz, posso já ir beliscando então alguma coisa, né? Tá. Presta atenção, isso aqui é uma coisa maravilhosa, adoro. Fica uma delícia, né? Comer é maravilhoso. Gente, é um mix, é um blend de queijos. É um blend de queijos. Bom, para nossa entradinha, todo churrasco, todo jantar é gostoso ter uma entradinha, né? Uhum. Então eu trouxe aqui hoje, nós vamos fazer com tomatinho cereja, folhas de manjericão, que eu acho que dá um sabor, um ar bem gostoso nessa receita. E aqui, ó, nada mais é do que a mussarela de búfala. Tá aí, um espetinho caprese, pronto. Tá feito. E aí eu trouxe um molinho pesto. Um molinho pesto à base de manjericão, azeite e alho. E eu coloquei um pouquinho aqui também de nozes. Então eu fiz tudo no mixer. Você sabe que é clássico, né? Esse... Bem clássico, esse bem tradicional. É clássico. Com nozes é clássico, né? Bem tradicional, ele bem vai tranquilo. Ele vai ter um fim digno. Presta atenção você em casa, o fim digno que vai ter isso aqui, ó.
Meu Deus do céu, tá delicioso, não? Você é insuportável. É uma delícia, é uma entradinha bem simples, mas uma entradinha que surpreende pela beleza que ela fica. O espetinho fica colorido e fica uma coisa bem leve pro pessoal comer, porque a gente vai preparar uma costela. Então a costela vai tomar todo esse... Muito bem. Vamos falar de costela? Vamos falar de costela. O que é uma costela minga? A costela minga, ela é a parte mais alta da costela bovina, certo? Então ela é conhecida como a minga ou como o rojão. Então ela é maior de carne, né? Então ela tem uma espessura maior de carne aqui, tem bastante gordura e pouco osso. Então ela tem uma tambra em cima, carne e gordura entremeada aqui no meio. Então o detalhe de ter escolhido ela é porque nós vamos trabalhar ela com a gordura dela e sal. Somente sal. Perfeito! Para poder colocar... As pessoas precisam entender isso. Ah, o meu churrasco, eu boto uísque, não sei o quê, eu faço o quê, boto... Bota nada, olha aí, ó. Olha o que um mestre churrasqueiro está fazendo. A ideia... Sal, acabou! Eu acho que a ideia principal é mostrar para as pessoas o quê? Dá para se preparar uma costela, ter o sabor, suculência dela, somente com sal, sem ficar inventando muita coisa. Ah, mas inventam, bota isso, bota cerveja, bota não sei o quê, não, não curto isso. Pode-se até se fazer, mas eu também não curto, porque a ideia é mostrar para as pessoas que não é uma receita mirabolante, é uma receita simples que fica super saborosa e suculenta. Também acho. Sal, a gente coloca numa assadeira, você pode enrolar ela no papel alumínio também, várias voltas, 7, 8 voltas. Eu estou usando uma assadeira de alumínio, que fica mais prática. E aí, papel alumínio por cima. Sempre, sal grosso. É, nesse caso aqui, eu trouxe hoje um sal entrefino, que é o de parrilla, que é o comercialização. Mas é a mesma coisa, aquele de parrilla, aquele que se usa na Argentina. Eu acho maravilhoso. Qual é a ideia? O sal grosso, ele vai demorar um pouquinho mais para derreter e vai fazer o que a gente precisa. É a mesma função. Mas o sal mas é o mesmo sal fino também. Não é legal usar. Sal fino não, mas legal o grosso ou o sal entrefino. Perfeito. Feito isso daqui... Sal refinado nunca, né? Não, não é legal, porque senão você pode salgar demais. Ainda mais quando a gente vai usar queijo. Tá. Qual que é o detalhe dessa receita? Ela tem uma curiosidade que é... Para que ela fique do jeito que a gente quer aqui, ó, montadinha, mas esteja mole, esteja macia, 180, 170 graus, a 5 horas de forno. Quanto? 5 horinhas de forno. Não temos esse tempo aqui, pode ter certeza disso. Vamos temos. Fazer a mágica da televisão? Vamos. Deixa comigo que eu vou fazer a mágica. Ô, veículo mentiroso, a TV, ó. Presta atenção, colocou no forno, saiu. Olha que beleza. Olha aqui, já saiu prontinha para o nosso uso, hein? Agora vem aquela parte. Difícil. Difícil. Ah, eu posso pegar um pedacinho, Rafa? Posso pegar um pedacinho, Rafa? Você vai botar ainda queijo em cima? Ainda não, né? Agora ainda não. Então eu já posso dar um belisco? Pode. Você quer que eu tire o ossinho aqui pra você ver? Eu quero com o ossinho. Eu vou... Com o ossinho? Vamos lá. Isso. Perfeitamente. Ah, aqui, ó. Fim digno mais uma vez. Tá quente, hein? Tá quente, pessoal. Hã? Quer um solzinho por cima? Gente, como é bom costela. Fala a verdade, hein? E olha só, ela foi feita no forno, nessa quantidade de tempo de 5 horinhas. Então ela tá macia. Você pode ver que você morde ela, ela tem a maciez, porém ela continua ainda, ó, resistente. Ela continua firme. Por quê? Longa cocção. Então a gente faz ela em 5 horas, que é longo tempo, com a temperatura um pouco mais baixa. Não precisa ter uma temperatura tão elevada. 200, 220 graus seria... Claro. Uhum. Ela poderia desmanchar e não é a ideia, ok? Ó, vou dizer. Paola? Eu. Tira o olho gordo aqui, esse é o olho gordo que você tem. Não tenho, que horror, que fama injusta essa. Chefe, o Júnior tá falando aqui, ele mandou uma mensagem, dizendo que ele adora cozinhar, mas que a costela nunca fica como ele acha que deveria ficar. E aí ele tá perguntando, você falou que você deixa bastante tempo ela preparando, né? Qual que é o tempero que não pode faltar? E se antes de colocar pra preparar ela, você deixa um tempo ali, você precisa deixar assim, um tempero já curtindo um tempo antes? Sim. E o que você coloca pra não errar? Conta pra mim. Tá, eu na verdade aqui eu não usei nada, eu somente sal. Só sal? Só sal, pra própria gordura dela, ela já solta ali e vai deixar a maciez que a gente precisa. Tá vendo? Porém, às vezes erra no excesso. Então, porém, tem quem goste de colocar cebola, cenoura, alho. Dá pra se colocar? Dá. Fica perfeito também? Fica. Mas é que a minha ideia era mostrar pras pessoas essa resistência. A costela, ó, tá saindo o osso, porém, ela continua firme. Então, somente o sal vai evitar aquele monte de líquidos dentro da assadeira pra ela ficar desmanchando, desfiando, que não era a proposta que eu gostaria. Ah. Então, o que ele quer? É uma costela dessa maneira? Faz só no sal.
com alho. Ah, não, eu quero uma costela mais molhada, bem desfiando, igual carne de panela. Aí ele vai ter que colocar esses líquidos. Ah, uma cerveja preta, um negócio. Cerveja preta, aí ele pode colocar. Eu vou dizer o seguinte, nessa hora eu me sinto um cachorrinho. Adoro. Não tenho rabo pra balançar. Coendo o osso, né, Rony? Essa costela, a gente vai montar ela. Se a gente tivesse uma assadeira, coloca o queijo por cima, volta pro forno pra ele gratinar. Tá. Porém, como a gente tá na TV, é aquela questão do tempo que nós temos, nós vamos fazer uma brincadeira aqui, que é fazer o queijo deixar ele escorrer pela peça. Lindo! Ok? Eu vou só corrigir o sal. Quando a gente... Mas antes vou dar um recado. Claro. Espera aí, é rápido. Vai lá. É rápido. Bonitinho, bonitão, o Natal tá chegando. Você não vai acreditar. Tem 100 mil reais de presentes pra você aqui na RedeTV. Preste atenção. Foi um ano de realização de sonhos. Para nós, a oportunidade de levar mais informação e entretenimento para o Brasil e para o mundo. Para você, nosso querido telespectador, a chance de conhecer pessoas, vivências e culturas que apenas uma rede de comunicação dedicada poderia mostrar. A verdade é que sem você, nada disso seria possível. E para agradecer por todo o seu carinho e audiência, o Festival de Prêmios tem um presente mais que especial. 100 mil reais na sua conta! Nesse Natal que a esperança, a fé e o amor possam envolver a todos nós. Entre no site festivaldepremios.com.br e compre a sua participação nesse sorteio que vai acontecer dia 23 de dezembro aqui no meu programa. E você ainda concorre a uma semana recheada com mais de 30 prêmios. Que seu ano novo seja com 100 mil reais a mais. Feliz Natal! De toda a Rede TV, só pra você. Você viu? Todos nós juntinhos. Não fica fora dessa, não. festivaldeprêmios.com.br e 100 pratas na sua conta. Bom, estamos de volta aqui. Rafa, o que, que você está fazendo agora? Bom, agora eu finalizei aqui o queijo. Isso. Deu mais uma salgada. Eu dei uma salgada só para corrigir o sal, pra gente, porque eu coloquei, mas eu coloco pouco. Tá. Então agora a gente vai corrigir o sal. E agora o queijo aqui, ó, depois de derretido, ó, tem que mexer bastante ele para ele derreter e juntar todos, ok? Olha, e o leite ajuda nessa história, né? Leite ou creme de leite ajuda. Tá, vamos jogar o queijo aí em cima, olha que beleza. Podemos? Podemos, deve fazer isso. Ai, meu Deus. Que é isso? Olha aí. Aí, tio Rony. Deixa comigo. Um pedacinho aqui, vem cá, filhinho, vem cá com o papai. Vem cá com o tio, né? Ó, olha aqui. Ei, tio Rony. Vamos lá. Tá demais da conta. Opa, foi. Mas, ó, ela tá tão dura que nós não vamos nem precisar da coca, perdão, da faca. Olha aqui, Rony, nós vamos tirar, ó, com a colher. Rapaz, como é bom isso! Rafa, que coisa boa! É isso aqui. Onde é que eu te acho, bonitão? Bom, nas redes sociais é rafanabrasa, @rafanabrasa. Vai achar no Instagram, vai achar no Face, e a gente tá lá fazendo dicas de receitas, fazendo bastante receita e muito evento por aí. Quais acompanhamentos você indicaria para comer com essa costela? Bom, aqui o que ficaria legal? Um arrozinho branco, que ficaria muito bem, e também mandioca frita ou mandioca cozida, também vai muito bem com a costela. Diz que a picanha é a rainha do churrasco, né? Aí a gente entra numa... O pessoal fala discussão. Que a picanha é a rainha, a discussão é legal, mas para os gaúchos a rainha é a costela, né? Então a gente fica entre a costela e a picanha. Eu sou muito fã da costela, foi ela que me projetou, né? Bom, como você disse, já para preparar não só no forno, como na churrasqueira, enfim. Vamos para um break? Então é o seguinte, bonitinha, bonitão, intervalo curto, mas eu já volto com uma super convidada, a jornalista Fabiola Gadelha. Me espera, eu espero você também. Coisa boa, olha, faz favor. Bonitinha, bonitão, olha, hoje eu recebo aqui ela, que por sua forma única de se comunicar, virou referência como repórter policial e apresentadora, conquistando o Brasil inteiro. Ela passou pela Cidade Alerta, nós estávamos falando agora há pouco sobre isso, inclusive, pelo Balanço Geral. Enfim, de quem que eu estou falando? Ela que está de volta aqui, a bonitinha da jornalista Fabiola Gadelha. Mas esse rabo de arraia, não entendi até hoje.
Você tá bem, meu amor? Oh, meu querido, tão bom estar aqui com você. Obrigado. Você é sempre muito gentil, carinhoso e bonito, gente. Como pode uma pessoa... Não, para, eu sou um senhor idoso. Pois é, eu quero um pouco desse mel, porque a pessoa vai envelhecendo, vai ficando mais bonito, mais bonito. Gente do céu. Vem cá. Levanta um pouquinho. Tem que mostrar, né? Tem que valorizar, né, gente? Aí, olha, atrás eu tô super comportada, presta atenção. Aí eu quero sensualizar. Sim. Aí eu viro de frente, aí eu sensualizo. Mostra embaixo, gente, por favor. Isso, aí eu sensualizo, entendeu? Essa é a atrás, Fabi. Atrás comportada e na frente assim, desse jeito, gente, entendeu? É assim que nós gostamos. Que linda. Ai, muito bom estar aqui. Obrigado, sempre muito amor. Bom estar aqui. Obrigado, amor. E vim pra Rede TV, minha gente, eu vou te falar, tem que preparar o bucho, porque toda vez eu como muito. Ô, meu pai do céu. Rafa, você vai se dar bem hoje aí. E tá cheirando, gente, é porque o cheiro não tá chegando aí na sua casa, mas você não tem noção não é do cheiro que tá nesse é estúdio. É aroma, é perfume. Ai, demais. Fabi, olha, em 2013, eu me lembro, você substituiu o Marcelo. Sim. O Marcelo Rezende, né, no Cidade Alerta. E acabou sendo contratada, eu me lembro disso. Como é que foi essa passagem pelo programa? Pois é, foi durante um ano, né, eu fiquei entrando lá de Manaus, ao vivo, com o Marcelão, e a gente sempre teve muita sintonia, né? E aí, de repente, fui convidada para apresentar o Cidade Alerta de sábado. E aí vim, e graças a Deus deu super certo. E aí foi quando eles disseram, olha, o Marcelo vai sair de férias e você vai substituir. Aí eu, oi? Porque substituir Marcelo Rezende é, né, meu amor? Puxa vida. E aí, peguei essa missão e ele foi um sempre muito maravilhoso. Ele disse, você vai tirar de letra, ele dizia. E tirou. É, e graças a Deus deu tudo certo. Você falou do Marcelão. Marcelão era meu amigo de vinho. É, eu sei disso. Pois é. Eu sei disso. E uma vez eu fiquei sabendo que você chegou a pedir para não trabalhar mais com ele. Não entendi. Foi. Por que isso? É porque o Marcelo, ele sempre foi muito intenso. E nós éramos sempre muito parecidos, porque eu sou intensa. Ou é ou não é, então. E aí teve uma situação em que ele me detonou ao vivo sem saber o que tinha acontecido. E aí aquilo me estressou bastante, sabe? E aí, quando foi no dia seguinte, eu falei pra ele que eu não trabalhava mais com ele, porque ele tinha sido injusto, né? Tanto que depois disso ele se arrependeu e tal. E aí eu tinha decidido que eu não ia trabalhar mais com ele por causa disso, porque o Marcelo, ele era muito intenso. Engraçado, ele... que fora do ar, não era. Eu acho que era um pouquinho pior. Não, comigo, por exemplo? Não, no trabalho. No trabalho, não. No trabalho. No trabalho. Não, fora do trabalho... Era um doce. Um doce. No um ar, doce. Eu tinha medo. Eu tinha medo, eu com um amigo tinha medo de ver ele no ar. É, agora, no trabalho ele era. Até fora do ar, nos bastidores da TV, ele era daquele jeitão, às vezes até um pouco pior. Mas eu entendo super, porque ele era uma pessoa... É, ele era muito preocupado com o telespectador, ele era preocupado com o conteúdo que ele levava para casa do brasileiro. Isso eu aprendi muito com ele. Agora, é lógico que ele era intenso. Então, assim, ele fazia muito sem pensar, ele agia muito. Então, com ele, eu aprendi o que fazer e o que não fazer, né? Eu falava pra ele isso. Você foi meu professor em tudo, né? Em fazer e não fazer. Sim. Então, e ele era intenso. E eu também sou muito intensa. Então, naquele dia, eu falei pra ele, não trabalho mais com o Marcelo. Pedi pra sair do Cidade Alerta. Uau. E aí, ele conversou comigo. E depois, isso até ao vivo mesmo. Nem queria isso, mas acabou que ele era muito autêntico, né? Ele levava pro ao vivo mesmo as coisas que aconteciam. E ele disse, ó, gente, tenho que pedir perdão da rabo de arraia, porque realmente eu fui injusto com ela, depois que ele ficou sabendo o que tinha acontecido, né? Porque ele colocaram uma matéria minha incompleta no ar e ele me detonou como se eu não tivesse terminado o trabalho e não foi por culpa minha. E aí acabou que depois tudo se resolveu, mas eu pedi realmente pra sair por conta disso. Eu disse, não quero mais ficar, não. Uau! Gente, rabo de arraia é assim. Olha vocês dois aqui bonitinhos, ó. É, e eu acredito que por isso que a gente sempre se deu muito bem, porque nós éramos muito autênticos, a nossa amizade era autêntica. A gente não tinha mimimi, a gente falava mesmo o que a gente achava. É, assim como eu ouvia na hora que eu achava que tinha que falar. As fotos estão traduzindo tudo isso. É, traduzindo. Né? Muita saudade. Eu evito de olhar, tu acredita? Porque me dá vontade de chorar, eu sinto muita saudade dele. Grande figura, também tenho saudade do Marcelão. Muita saudade, ele faz muita falta. Essa moça que você está vendo ali, ela armou para você um negócio chamado Papo Reto. Ah, ela armou? Armou. É, por isso que ela estava desconfiada desde a hora que eu cheguei. Eu não sei se você toparia. É o seguinte, eu vou te perguntar alguma coisa. Em poucas palavras, você me responde também em seguida apenas com uma frase, sei lá, uma coisa bem rápida. Ah, tá, eu acho que eu topo. Só cuidado, né, que vai perguntar, porque eu respondo, viu? Eu sei. Mas olha, não comigo, eu jamais colocaria você numa situação que fosse embaraçosa ou mesmo perigosa. Pode ter certeza disso. Você é maravilhoso. Você pode me chamar sempre que eu venho, porque você é maravilhoso. Anota que eu vou chamar sempre, ó. É. Você pode chamar, eu venho. Primeira pergunta. Fabi, o que te encanta? O amor. Ah, que coisa maravilhosa!
Compartilhar o amor, gente. O que te tira do sério? Injustiça. Perfeito. Uma curiosidade sobre você. Uma curiosidade, eita, e agora que a pessoa é um livro aberto, mas se bem algumas páginas caíram, né? Vamos pensar aqui. Uma curiosidade, agora, o que eu gosto... Qual é a parte melhor do meu corpo, que eu gosto? Pode ser? Pode. Uma curiosidade, tudo. Ai, eu amo. Ai, eu sou gostosa, gente. Meu nome, na verdade, Rony, é Fabiola Gostosa Sem Propaganda Enganosa. Lindo, lindo. É, só que eu não falo tudo que é grande. Uma notícia que você gostaria de dar, que você não deu. Uma notícia? É. Todo mundo tá cheio de amor e cheio de grana. Ai, ai, ai. Vou dar um recado, já volto aí. Eu quero que você pense, então, agora numa coisa que você vai responder. Um arrependimento. Tá. O que é que você tá jogando aí em cima aí, Rafa? Canela, pra finalizar. Canela, olha. Nosso panetone grelhado. Bem na fita. Panetone com canela e tudo que tem direito. Você tá me devendo um arrependimento, que você não falou. Rapaz, assim, eu só tenho... Eu não tenho arrependimento, assim, de coisas que eu não fiz, porque eu sempre pensei assim, cara, eu posso até me arrepender do que eu fiz, mas do que eu não fiz, eu não quero me arrepender, então eu sempre faço. Mas aí eu fiquei aqui matutando, mas qual o meu arrependimento, cara? Será que é porque eu não comecei a namorar cedo? Acho que pode ter sido, acho que eu perdi um pouco de tempo. Comecei tarde. Ai, que bacana. Olha, comecei tarde, mas já tenho um filho de 23 anos. Pois, eu vou falar desde daqui a pouco. Alguma coisa que você não faria de jeito nenhum? Uma coisa que eu não faria, é tirar foto pelada. Até porque o povo não merece. Não, tô brincando. É maravilhosa, é maravilhosa. Não, gente, e olha que eu acabei de fazer uma lipo, tô gata, me olho no espelho, fico querendo me pegar, tá uma loucura. Mas hoje, gente, só do bigoduto, de mais ninguém. Uma realização. Que eu já fiz, que eu já realizei ou que eu ainda quero? Não, que você já fez. Ai, meus filhos. Três tem filhos. Tem coisa melhor? Não tem, gente. E agora tem uma menininha? Agora é uma menininha, mas agora tem uma raiazinha, gente. Oh, que coisa mais bonitinha, né? É, depois de 20 anos, engravidei de novo e aí Deus me deu esse presente, uma menina. De fato, é um presente. É um presente. De fato, é um presente. É. Bom, Deus é muito bom. Você sofreu alguma decepção na sua vida? Uma decepção. Ai, Rony, tu vai dizer que eu sou esquisita. Mas eu sou muito de mirar nas coisas positivas da vida, então eu não me recordo de alguma coisa que tenha me afetado tanto, porque eu sou muito de enfrentar as coisas com praticidade, sabe? Então, se eu percebo que é alguma coisa que realmente vai me fazer mal, então eu já passo... Uma coisa que eu faço muito, por exemplo, se alguém me faz mal e eu fico chateada, magoada e tal, então eu oro. Eu oro até perdoar a pessoa. Eu não guardo mágoa, não guardo rancor. Então, assim, eu sou uma pessoa prática na vida mesmo. Então, assim, eu não me recordo de nenhuma decepção que tenha me deixado assim tão... Tão bom ouvir isso, gente. É, não tenho. Eu acho que dá pra perguntar, inclusive, pra você. Quem é? Fabiola Gadelha. Ai, Fabiola é uma mulher autêntica. Que não tem papas na língua, se dá pra perceber. Às vezes até passa do limite, né? Uma comunicadora, assim, ilimitada, vamos dizer assim, né? Mas uma mulher feliz, que adora compartilhar o amor e que vive uma fé inabalável. Sou uma mulher temente a Deus, coloco Ele como prioridade na minha vida e o que Ele me ensina é compartilhar o amor e é o que eu tenho feito todos os dias. Essa é a minha missão. Que coisa mais bonitinha. Fabiola, tem algum projeto em vista que você poderia nos revelar? Com exclusividade? Eu pensava que ele ia me deixar em saia justa, mas ele deixa, né? Bom, você falou que pode revelar, né? Pode. É que tem coisinhas que não dá pra falar ainda, 2024 tá bem aí. O que eu posso dizer, gente, é que vem novidades, vem surpresas, muita gente perguntando. Tem coisas que não dá pra falar, mas vem coisa boa. E esse ano, na verdade, assim, eu posso dizer que foi um ano desafiador, saí da minha zona de conforto. Mas finalizo o ano com grandes lançamentos aí da minha marca. Lancei até a linha da Yarin mesmo, né? Uhum. Então, estou muito feliz por isso. Porque de apresentadora, eu passei a ser vendedora para ser empreendedora. Tudo com ouro, minha gente. Obrigado, amor meu. Tá tudo certo. Obrigado, Paula. Obrigado, Rafa. Obrigada, obrigado a você comer, de casa, gente, pela audiência. Beijo, beijo. Beijo. Amanhã tamo junto. Amei. Uau.